E aí galera, pensando pra vocês aí mais um react. Esse react aqui, galera, é de um som que saiu recentemente no canal do Flash Beats, que é um som aí do Hunter x Hunter, que é do Hisoka. Então, vamos ver como é que vai ser esse som aí do Flash Beats do Hisoka. Então, vamos lá, o título do vídeo é Rap do Hisoka Morrow, Hunter x Hunter, o Mágico da Insanidade Flash Beats. Então, vamos lá, vamos reagir e play, bora ver. が花びらとなって消えちゃった。種も仕掛けもございません。 Yeah! Isso que é pica, né, fi? Yondaime na edition. O mágico da insanidade, instinto assassino, e sem ter piedade, saiba que eu vou te matar. Em combate não tem chance, pois eu sou um felino. Apenas com uma carta seu pescoço vou arrancar. Eu sou Hisoka Morrow, seu tempo já acabou. 100 pessoas no exame e só uma que restou. O que aconteceu com os participantes desse exame? Pois ao olhar pro isso que é muito forte, mano. Cartas cobertas de sangue. Matando minha vítima furtivamente, sua morte acontece e assim de repente você não percebe, mas logo você perde vida retirada tão rapidamente. Eu sou diferente, busco um oponente pra lutar comigo e poder aguentar. Aquele meu speed jogo de do no meio do combate, Flash, né? Confiança pra desafiar. Veja Hisoka Morrow em ação. Eu sou aquele que te ataca letalmente, assim como escorpião. Cartas de baralho, isso não é nem metade. O meu nome é Hisoka, mágico da insanidade. Sinto nice. Esse ódio, sinto seu medo. Eu sou sua dor, seu pesadelo. Eu sou aquele que mata só com cartas de baralho. Em um piscar de olhos, seu pescoço é arrancado. Eu cheguei, mudo o clima, intenção assassina. Vou pegar só uma carta, então comece a chacina. Se cruzar o meu caminho, seu tempo já acabou. A mente psicopata, Hisoka Morrow. Agora eu vou deixar muito você bom o refrão, mano. Pra ver se no futuro me proporciona um combate, pois você é fraco e não pode me enfrentar. Vou esperar a evolução pra te matar melhor depois. Não vale de nada me apresentar, pois você já tá morto e não faz diferença. Então compra as cartas, nós e o Coringa, e agora o Coringa traz sua sentença. E a minha presença te causa aflição e você não faz o nada. O Coringa do filme lá. Risada junto com essa carta é a combinação pra acabar com você. Então sinta esse terror. Me excita, gritos de dor, gritos de dor. Pétalas de rosas são cortadas pelo vento. Sua morte é minha recompensa junto ao seu final sangrento. Eu quero a vida, eu quero o sangue, eu quero tudo de você. Diante seu sofrimento, quanto pode me entreter? Você é fraco, então desista, não vale a pena matá-lo. Porque não me interessa em brinquedos quebrados. Sinto esse ódio. Isso é uma frase dele, né? Eu sou sua dor, seu pesadelo. Bom. Eu sou aquele que mata só com cartas de baralho. Em um piscar de olhos, seu pescoço é arrancado. Eu cheguei, mudo o clima, intenção assassina. Vou pegar só uma carta, então comece a chacina. Se cruzar o meu caminho, seu tempo já acabou. A mente psicopata, Hisoka Morrow. As pessoas mudam. Amor e ódio são os dois lados da mesma moeda. Agora eu vou deixar você viver, pra no futuro valer a pena matar. Isso aí também, acho que, se não me engano, é uma frase do Hisoka, né, também. Que é Kugon, né, que ele fala. Tem alguma coisa aqui. O RT. Ah, beleza. Acabou. Beleza, vamos lá, então. Esse som aqui do Flash Beats, mano, do Hisoka, ficou muito bacana, né? De um personagem que é muito foda do anime Hunter x Hunter, né? Falando aí da edição também do anime, ficou muito bacana, muito boa. E uma coisa que eu gostei muito do som aí do Flash Beats aí, foi o refrão, achei legal a forma que foi feito, tanto a letra como o flow ali, né? Ficou mais uma sensação meio macabra no estilo da voz do flow do Flash Beats no refrão. Ficou bacana, que combina com o estilo psicopata, que é o personagem Hisoka, né? Pelo menos deu essa sensação pra mim no refrão, né? E ficou muito legal, cara. Gostei bastante aí. É um personagem que é muito bacana do Hunter x Hunter, né, velho? O estilo dele, né? O jeito do Hisoka de ser um cara meio louco, assim, por dor, por querer se entrete, né, em luta com outras pessoas. Essa parada dele meio louca, né, mano? O Gon é uma cria dele, basicamente, né? A gente não sabe se a gente vai ver um dia, né? Porque eu queria, né, que espero que o Hunter x Hunter um dia tenha fim, né? Eu quero ver, né, mano, que é o louco dele, né, é querer lutar um dia com o Gon, né, mano, pra saciar essa sua sede, assim, de luta, né, dessas coisas que ele sente um prazer imenso, né, velho. E, se eu não me engano, também foi legal também que no final aí ele citou uma frase que, né, pra finalizar o rap, né, que, se eu não me engano, é do Hisoka pro Gon, né,
Ele quer que ele fique mais forte depois pra ele poder matar, né? Eu acho que isso não vai acontecer, né? Mas, caso um dia aconteça, né, de continuar o anime, eu acredito que não vai ser isso, né? O final da história, mas muito bacana, velho. Legal o estilo do som. Então é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido minha reação. Se vocês curtiram, deixa aquele like pra fortalecer. Se inscreva aqui embaixo no canal se você não é inscrito. E ativa o sininho pra receber notificações dos próximos reacts, beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, falou. E até o próximo react. É nóis e fui!